Meus amigos, muitos inscritos estão me perguntando: Thiagão, um motor da CB300F, o DASX-RE300 Sahara, é o mesmo motor antigo que trincava o cabeçote? Eu tô com medo de comprar uma moto dessas, investir um dinheiro pesado, pois essa moto tá muito cara. A Sahara vai chegar a R$35 mil. Com certeza. A 300, vou colocar o preço na tela de uma CB300 que eu não verifiquei os valores. Só que é uma moto muito desejada pelo brasileiro. É uma moto bonita, uma moto cara. O brasileiro é apaixonado por Honda, não tem jeito, a gente tem que respeitar, tá? Só que ainda as pessoas morrem de medo do cabeçote. Eu vou dar minha opinião aqui bem rápida em relação a esse tema que muitas pessoas estão me perguntando, tá? Antes de começar com o vídeo, de fato, da minha opinião, dá uma verificada aqui na descrição do vídeo. Grupo de promoção do WhatsApp, as minhas lojas. Quer falar comigo? Tem um botão que você aperta, vai direto pro meu zap. A rifa, eu tô fazendo uma rifa desse óleo aqui, meus amigos, ó. 1030, 12 litros de 1030. Thiago, eu uso 1040, eu mando 1040. Vem aqui embaixo aqui, tá na descrição ou no comentário fixo. Compra o número, você vai me ajudar e pode concorrer a um litro de óleo ou um acesso ao curso de mecânica de motos, que eu sempre falo nos meus vídeos, é um curso top, que te ensina a desmontar carenagem, a montar e desmontar um motor parafuso por parafuso, tá? Um curso top, vale muito a pena, tá? Dá um certificado no final para você arrumar sua moto em casa, mão de obra de mecânico tá difícil, tá? Fazer uma renda extra, abrir sua oficina, enfim, o curso é top. Depois que você acabar o vídeo, dá uma verificada lá, por favor. Gente, eu peguei aqui algumas especificações, se houve mudança ou não, conversei com alguns contatos que eu tenho na Honda, e o melhor texto que eu tô aqui para falar para vocês é esse aqui. O motor da Honda XRE Sahara 300, a nova Honda é equipada com um motor monocilindro parecido com o da CB300F Twister, porém com atualizações. Ele passa de 25.2 cavalos de potência a 7.500 RPM, com 0.5 cavalos a mais do que a Twister. E dois, eu sempre, por favor, escreva nos comentários o que significa isso aí, vou colocar na tela. 2.74 kg, ah, deve ser torque, né? Mas por favor, gente, eu sempre esqueço, escreva aqui, por favor. 0.14 a mais de torque. A mudança proporcionou isso, a saída do antigo DOHC com comando de válvulas dupla no cabeçote e a entrada do OHC, um comando simples no cabeçote. Seu câmbio consta finalmente com 6 velocidades, 6 marchas. Meus amigos, no papel, o que a maioria das pessoas que eu conheço, Honda, me falam, o cabeçote, o motor é outro. Ele mudou totalmente. O problema de trincar cabeçote acabou. Tá? Thiagão, mas a XRE antiga, 2020, a última que saiu, a XRE sem ser a Sahara, trinca cabeçote? Cara, eu já vi. Eu já vi com os meus olhos, trinca cabeçote. É lógico que você consegue fazer certas revisões periódicas, regulagem de pastilha, de válvula, que faz com que não quebre ou que demore muito para quebrar. Só que, cara, na minha opinião, todos os principais... Aí falam, 2019 para frente parou de trincar cabeçote. Eu tenho contato com muitas retíficas. Isso não acontece. Todos os modelos de XRE antiga trincam o cabeçote. Então muitas pessoas têm essa informação e têm medo de investir um dinheiraço numa moto dessas e o cabeçote trincar. A informação que eu tenho, gente, o cabeçote mudou. O motor inteiro mudou. É outra coisa, tá? Então, a primeira coisa que eu posso fazer, a tecnologia mudou. Agora, a segunda coisa, você precisa entender. A moto é nova. A moto tem poucas motos na rua, tem poucas com quilometragem alta. Nós vamos saber se esse cabeçote vai trincar mesmo quando aparecer daqui a alguns meses, quando aparecer as motos com alta rodagem. Aí nós vamos saber se trinca ou não. Mas eu tenho pra mim que pelo menos esse problema a Honda solucionou, tá? Se você tá querendo, tá doido pra comprar uma XRE 300 Sahara, quer comprar uma CB250F Twister, se você quiser comprar uma e tá com medo disso, eu esperaria um pouquinho mais. Só que se você é um cara que acredita, que tem um santo bom, que tem esperança na Honda, cara, vale a pena o investimento, é uma moto linda, gente. A moto é linda. A única coisa que tá atrapalhando, primeiramente, é esse medo de trincar o cabeçote. E segunda coisa, o preço tá salgadíssimo demais e tem muita moto boa num preço igual ou menor. Enfim, é isso, gente. Pra mim, o problema foi solucionado, mas o tempo vai dizer. Dá o like, se inscreve no canal. Muito obrigado por ter ficado até o final. Valeu e até a próxima.